O Sindicato dos Policiais Civis e Servidores da Segurança do Rio Grande do Norte estão reivindicando várias melhorias para poder atender à demanda da região. A criação de vagas para delegado é uma das reivindicações. Segundo agentes da Civil, só existem 4 delegados na região do Seridó. Esta paralisação é uma prévia da greve da Polícia Civil? Isso, nós estamos fazendo a paralisação por 48 horas, né? Nesses casos, a gente não está registrando boletim de ocorrência, somente fica aberta a delegacia para caso de flagrante e delito. E se não entrar em acordo o sindicato com o Estado, entraremos em greve por tempo indeterminado, a partir da quarta-feira. Mas a polícia vai deixar de fazer prisões ou alguma coisa assim? Não, isso não acontece. A gente, no início, né, a gente vai estar restringindo essa paralisação a registro de boletim de ocorrência, perco de documento, registro de alguns furtos, mas sendo flagrante, aí a gente vai registrar. Vai registrar e vai ser autuado e deixar o cara preso. Agora, se entrar em greve, né, se não chegar a um acordo, vamos entrar em greve por tempo determinado. Aí sim, aí nós vamos paralisar.